Gari. Tá com uma dúvida. Ô Denilson. Não vai dormir em casa, vai dormir na garagem, Denilson. O Denilson vai levar um amarelo, hein? E não é do Rodrigo Brasil. Vermelhinho. Vai dormir na garagem, Denilson. E o seguinte. Mas gentilmente, cavalheirescamente, os jogadores foram lá. Vamos ver de novo. Olha lá, Pepe, o Samudio. A strange goal for quite a bit.